I caught a glimpse of you out on the road, quiet like a dove. You're whispering a symphony unknown, breathing the breeze and trying to grow. Lost in the sight of you alone, here I'll stay till dawn. The breeze in the sky sings me a song, here I'll stay till dawn. Indiana Rose, I couldn't see you on my way back home. There's beauty where you are. I wish I wouldn't have to go that far to see where you thrive. Hear your song in the sky. Lost in the sight of you alone, here I'll stay till dawn. The breeze in the sky sings me a song, here I'll stay till dawn, stay till dawn. Olá, família através dos espelhos, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um especial de Halloween que tá rolando durante todo o mês de outubro, então já se inscreve no canal pra não perder nenhum vídeo dessa temática. E o vídeo de hoje é sobre um livro muito famoso que eu tava doida pra ler, que é o Drácula do Bram Stoker. E pausa! Esse é o primeiro livro da minha vida que eu li em inglês, então palminhas pra mim, por favor. Porque a minha vida inteira eu quis fazer isso, eu fiz inglês todos os anos na escola, basicamente. Fiz um curso de 2 anos, mas mesmo assim a leitura ainda era uma coisa travada pra mim. Só que a única edição que eu encontrei do Drácula na biblioteca da minha faculdade era em inglês, eu falei, bom, vou encarar. Essa é uma versão, é uma adaptação da editora Heyman Elt, eu acho que é assim que fala. E é uma versão pra estudantes, então tem a mesma história, só que em diferentes versões. Essa daqui é o intermediário, tem um que é o avançado, tem um outro que fica ali no meio, tem o beginner e o starter. Então você consegue ler uma obra clássica em diferentes níveis de dificuldade em inglês, então é muito legal. Se você tem essa vontade de ler inglês, de praticar melhor o idioma, então tenta livros assim pra estudantes. E dessa editora, eu sei que tem vários, tem uma coleção inteira assim. Bom, vamos falar sobre Drácula. Eu tô até aqui, ó, de batom vermelho. Esse batom aqui, eu tô fazendo a resenha dele hoje. Então, quinta-feira no canal, ele vai tá lá, vou tá falando sobre esse batom. Então, outro motivo pra você já se inscrever. Mas vamos falar do livro. Essa é a história clássica aqui de vampiros. Logo no comecinho tem uma introdução falando da Transilvânia, falando dos mitos, das coisas que as pessoas acreditavam sobre vampiros. Essa história se passa bem antigamente, foi escrita em 1897. Então é uma história antiga, uma história de época que já me deixou muito feliz. E tudo começa quando o Mr. Harker, ele é um jovem advogado, tá com casamento marcado, ele é noivo da mina, e ele consegue casas pras pessoas e faz contrato, principalmente pra estrangeiros que querem morar na Inglaterra. E aí ele acaba vendendo uma casa para o Conde Drácula. A distância mesmo, ele vai mandando cartas, mandando fotos das casas, ele tá procurando uma casa assim, isolada, uma casa gigante, sem se importar com o preço. Aí ele vai lá e consegue vender essa casa, e o Conde Drácula chama ele pra ir até a casa dele, pra eles assinarem um contrato. Ele não tá muito afim de viajar, a Transilvânia fica longe, mas aí a noiva dele fala, não, vai, ele é um homem poderoso, um homem rico, isso pode trazer oportunidades pra gente no futuro, e ele acaba indo. Nesse caminho até chegar na casa dele, ele já fica muito assustado, porque não há pensão onde ele tá. Quando ele fala que ele tá indo pro castelo do Conde Drácula, as pessoas já ficam aterrorizadas, já começam a dar um monte de conselho pra ele, o dono da pensão dá uma cruz pra ele, o caminho é assim, é totalmente obscuro, é um caminho muito estranho, quem leva ele por esse caminho também é muito estranho. E aí ele chega no castelo e se depara com o Conde, que é descrito como um homem bem branco e com os lábios bem vermelhos. Por isso o batom temático, vocês viram, né? A gente pensa em tudo.
E é um homem muito estranho mesmo, além das características físicas, porque ele simplesmente some durante o dia e só aparece pra conversar com ele durante a noite. Aí ele começa a reparar em várias coisas que acabam se tornando tradicionais dos vampiros, né? Não aparece no espelho, ele tá lá se barbeando, de repente o Drácula não aparece no espelho. Ele começa a ver um cheiro um pouco diferente que sai da boca dele. E todas essas coisas a gente vai descobrindo com ele ao longo do caminho. Chega um momento que ele simplesmente se vê trancado naquele castelo e ele já começou a entender quem é o Conde Drácula, ele já começou a entender que talvez ele não saia vivo de lá. O mais legal desse livro é que quando você pensa, pronto, eu sei a história, é isso que vai acontecer, esse é o clímax, não. Acontece uma virada completamente diferente, acontece uma outra coisa, e outra coisa, e outra coisa, então é uma história que te surpreende muito. Você acha que o livro é sobre tentar escapar do castelo, enquanto não é nada disso. Às vezes acaba até sendo um livro meio que de perseguição, deles tentando bolar uma estratégia contra Drácula, e é muito legal. Em determinado ponto, aparece um personagem que eu já conhecia, mas eu não fazia ideia de que, na verdade, ele era dessa história, que é o Van Helsing. Flew away, I suppose? Yeah, why not? Gente, eu juro, eu não fazia ideia de que ele aparecia. E fica muito legal, assim, é um livro muito incrível. É uma história que cada hora acontece uma coisa diferente, então é muito legal. E essa edição é muito, muito bacana de ler. A leitura flui. Vocês podem ver, é o primeiro livro que eu peguei pra realmente ler em inglês e fluiu super bem, então eu indico. Tem também o filme, aquele filme antigão com Keanu Reeves, que os efeitos eram incríveis, assim. Ficava a sombra do Drácula se mexendo diferente da forma como ele se mexia. Eu lembro que era muito interessante. Não sei muito bem se segue o livro, porque faz muito tempo que eu assisti, então eu quero até reassistir, mas eu lembro que era muito legal. Bom, gente, é isso. Se você já leu esse livro numa versão para estudante ou não, em português e em inglês, deixa um comentário aqui. Se você gostou, deixa seu joinha pra eu saber, né, também pra divulgar o canal. Não esquece de se inscrever. Vira aqui pra ver o vídeo do batom na quinta-feira e continuar assistindo no YouTube pra ver os outros vídeos de Halloween. Até o próximo vídeo.